Oi pessoal, começando mais um vídeo aqui pro canal e o nosso tour de hoje é aqui na C&A. Deixa um like e se inscreva no canal se não for inscrito ainda e bora pro vídeo. Thank you.
meus amores, esse foi o nosso tour de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Muito obrigada, um beijo e fiquem com Deus.